Buenas, 8 de maio de 2025, vamos ao vídeo em homenagem à arma de cavalaria. O dia da arma de cavalaria é 10 de maio, que será no sábado. A comemoração, hoje à noite, irei no Regimento de Polícia Montada da Polícia Militar do Espírito Santo. Então vamos enaltecer a arma de cavalaria. Ser de cavalaria, no relinchar dos cavalos, no roncar dos motores, mais uma carga, camaradas. Ser de cavalaria é mais que um privilégio, é principalmente uma pesada responsabilidade. Quem não souber medir a verdadeira extensão desta responsabilidade para trás, só assim não virá a ser um pigmeu entre gigantes. Ser de cavalaria é ser diferente com espontaneidade e sem arrogância, com discrição e lealdade. Ser de cavalaria é perseguir o ideal que nos ofusca. Pela glória, o cavalariano peleja, se supera e se sacrifica até chegar pelo menos à vizinhança do infinito. Pela tradição, ele se molda, se robustece, age e reage sob a inspiração da perpetuidade, que é o fundamento existencial da arma de cavalaria. Ser de cavalaria é ser da astúcia enamorado, da bravura amante, da audácia apaixonado. Ser de cavalaria é fazer da renúncia um credo e da resignação um apostolado. A renúncia é a inesgotável fonte de energia que se mantém acesa a chama interior do cavalariano. A resignação retempera sua alma para transmudar espinhos em flores e para vencer o vírus do desestímulo. Ser de cavalaria é amar com exaltação o cavalo num misto de sentimento de amizade e de reconhecimento. Reconhecimento pela sua capacidade de pagar com afeto o afeto que lhe é dedicado. Reconhecimento pela sua cooperação nas glórias imorredoras da arma de cavalaria. Ser de cavalaria é prestigiar os blindados, é sentir que neles também pulsa um coração cavalariano. A eles caberá nos conduzir na guerra moderna, impulsionado pela chama imortal que arde em nossas almas. Ser de cavalaria é, ao mesmo tempo, ser monarca e ser escravo. Monarca dos espaços livres e profundos, de ívias e ásperas veredas. Escravo penoso do tributo, só comparável à beleza das suas missões clássicas, antes, durante e depois da batalha. Ser de cavalaria é ter o olhar da águia, a rapidez do raio e a coragem do leão. Se não tens, para trás, não és digno de pertencer ao furacão da cavalaria. Ser de cavalaria é, antes de mais nada e apesar de tudo, nascer, viver e morrer sempre em cavalaria. Cavalo de aço, feliz dia da arma de cavalaria, do cavalo ao blindado e passo. Forte abraço, Edson Luiz Cirne da Silva, capitão R1. Cirne, sempre haverá uma cavalaria. Força e honra, 8 de maio de 2025.